E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. O vídeo de hoje ele é um vídeo de tabuleiro ou Ouija. Faz um tempo que eu não trago o tabuleiro ou Ouija, tanto que vocês viram, ele tava dentro do carro. O último vídeo foi que eu fiz, que eu gravei com meu amigo Heitor, que a gente jogou em cima do túmulo do avô dele, se vocês não sabem. Faz o seguinte, só assiste. E a parada, pessoal, é que eu quero estar mais próximo do tabuleiro Ouija. Só que, tipo assim, eu tô querendo fazer mais os rituais, conhecer as coisas novas, tá? Porque o tabuleiro Ouija, a gente sabe que a gente tem uma comunicação instantânea. Tipo assim, quando o corpo de energia tá aberto, mano, a gente tem, é de certeza que a comunicação vai ser, tipo, clara. E a comunicação vai ser direta, tá ligado? Como eu falei pra vocês, faz um tempo que eu não jogo, desde o vídeo que eu joguei lá no cemitério. O tabuleiro, ele tá aqui, eu tô pensando em jogar ele lá em cima, eu ainda não sei. Muitas pessoas falaram, Clone, você precisa jogar fora esses duendes, não sei o que. O duende, ele ainda tá aqui, mano. Ele ainda tá aqui. Esse aqui é o duende. Eu vou evitar de tocar, tá do mesmo jeito do que eu deixei no último vídeo, tá ligado? Vamos jogar o tabuleiro Ouija. Eu vou preparar as coisas aqui. Inclusive, eu vou jogar aqui mesmo, eu acho. O que vocês acham? Eu vou colocar o tabuleiro aqui. Deixar ele aqui. As velas eu vou ter que pegar lá embaixo. Então vamos lá. Eu só preciso ter um cuidado, pessoal, porque o Aslan, ele tá muito quieto desde quando eu queimei o duende, tá ligado? E eu tenho medo que... Ó, tipo, ele às vezes fica esperto, às vezes ele fica quietinho, tá ligado? Eu tenho medo que, tipo assim, acabe fazendo mal indiretamente pra ele, tá ligado? Última opção vai ser fazer mal, porque eu não quero fazer mal de forma alguma ao meu cachorro, tá ligado? Vou fazer um teste, na verdade, nesse Ouija. Por conta do vídeo do Garra do Andy, eu tive que pegar uma água, né? Água benta, na verdade, isso aqui. Foi um padre que benzeu de verdade ela. A parada é séria mesmo. Foi benzida por um padre, tá ligado? Então é água benta de verdade, mano, isso daqui. Eu tô pensando, eu tive uma ideia, na verdade. A minha ideia é, muitas das entidades do tabuleiro Ouija é atraído, são espíritos que se perderam e, tipo assim, os espíritos zombeteiros, tá ligado? E, tipo assim, toda a história da minha vida, eu acho, posso estar enganado, eu não encontrei nenhum espírito bom, que me ajudasse, tá ligado? Então, imagina se tem algum espírito, tipo, próximo que, tipo assim, queira me ajudar ou de alguma forma me dê alguma comunicação, tá ligado? Clara, que não seja um espírito zombeteiro. Se vocês não sabem, a maioria aqui do tabuleiro Ouija são espíritos ruins, pessoal. São espíritos que só atraem coisa ruim. Essa parada aqui, tipo, atrai coisa ruim de verdade, né? Você fala com o espírito, da hora. Pô, você falei com o espírito. Mas, mano, você vai sofrer a consequência depois. No meu caso, eu tô ciente de tudo isso, tá ligado? Só que eu tô aqui, na verdade, pra mostrar a vocês o quão forte é o mundo sobrenatural, tá, pessoal? Então, vamos começar esse vídeo logo. Como essa água aqui, ela é uma água benta, ela foi realmente benzida por um padre, eu vou fazer um teste. Eu vou fazer um teste, tá ligado? Eu vou colocar ela um pouco na minha mão e vou espirrar no tabuleiro. Porque aí eu vou... Entre aspas, o mal vai ser contido. Da mesma forma como se você fosse quebrar um tabuleiro Ouija, você precisaria jogar água benta e quebrar ele, se eu não me engano, em 7 pedaços. É uma das regras que dá pra se queimar o tabuleiro Ouija, tá ligado? Então, eu pensei, se eu jogar apenas água benta, o tabuleiro Ouija ainda vai funcionar? O tabuleiro Ouija, vão vir espíritos bons? Vão vir espíritos que não querem se aproximar do tabuleiro Ouija por conta da água benta? Essa é a minha pergunta. Vai dar certo ou não? Esse aqui, o tabuleiro tá bem molhado, mas as perguntas vão ser bem diretas. A minha intenção com esse vídeo é saber se o tabuleiro Ouija só atrai coisa ruim. É um teste, posso ser que não dê certo, mas posso ser que dê certo, né? Vamos lá. Estou aqui reunido nessa sessão, eu, Henrique, e eu gostaria de saber se tem algum espírito de boa intenção aqui comigo nessa noite.
Se tiver algum espírito, mova a peça para o sim, ou dê-me um sinal com as velas, faça uma batida, o que você quiser, eu só preciso de um sinal. Tem algum espírito aqui? Tem algum espírito aqui? Tem algum espírito aqui? Eu não tô sentindo nenhuma vibração, mano. Nenhuma. Absolutamente nenhuma. Normalmente quando eu jogo, você sente nas costas, as costas pesando. Você sente o braço ele um pouco mais duro, sabe? O braço ele um pouco mais... como se alguma pessoa estivesse pegando o braço aqui e orientando você, sabe? Você sente. Aqui eu não tô sentindo nada. Vem até a peça, o tabuleiro Ouija. E me dê um sinal. Muito fraco, tá muito fraco. Que estranho, galera, que estranho, mano. Qual o seu nome? Mensagem que você deseja passar para mim? Faça-me um sinal de que você é um espírito bom. Ajuda 6, goodbye. Ajudar quem? Você? Olha a vela. Olha a vela, mano. Nossa, mano, tá um clima... não tá pesado, mas tá estranho, tá ligado? Eu nunca... eu tô tossindo de uma... não consigo parar de tossir, velho. Você está precisando de ajuda? Casa Rê?
A primeira coisa que o tabuleiro hoje escreveu foi sim, depois Padua, alguma coisa assim. Será que tem alguma coisa a ver com Padua? Desde quando eu comecei a gravar o vídeo de tabuleiro Ouija, tinha um espírito que me acompanhava, o nome dele era Padua. Eu não lembro muita coisa sobre ele, mas eu lembro que ele é um espírito que ele estava tentando me ajudar. E aí ele escrevia coisas e ele não conseguia porque aparecia outras entidades, enfim, ele era um espírito que estava presente a mim e estava me ajudando sempre. Aí depois escreveu, ajuda, casa e ri. Você está precisando de alguma ajuda? Renato 5 Gucci. Mano, a única pessoa que eu conheço de Renato que me veio na cabeça é o Renato Garcia. Mano, será que eu ligo pra ele pra perguntar se tá tudo bem, velho? Porque acabou de dar isso no Ouija, eu tô... Ele não atendeu, velho. Vou ligar a última vez, mano. Oi! E aí, vida? Olá! Mano! Poxa! Você tá bem, velho? Tranquilo! Passei um susto agora de tarde, mas tá tranquilo! Cara, deixa eu virar a câmera aqui pra mim aqui. Seguinte, eu tô jogando o Ouija aqui, tá ligado? E você sabe que o Ouija, ele atrai coisa ruim, porque ele atrai os demônios, atrai os espíritos, e só tem coisa ruim no Ouija, tá ligado, né? Uhum. Eu tô fazendo um teste que eu joguei água benta no Ouija. E aí, tipo assim, tecnicamente, você consegue uma comunicação com espíritos bons, tá ligado? Uhum. E eu consegui comunicação com espíritos que me ajudavam no passado, muito no passado, quando eu comecei a jogar isso. O nome dele era Padua, o nome do espírito. Não sei se é ele, né? Mas a entidade falou que, tipo ela escreveu aqui, ajuda re. Será que alguma coisa aí comigo? Mano, eu não faço a mínima ideia, mas deu isso, tá ligado? O único re, Renato, no caso, que eu conheço é você. É tipo assim, eu te... Tá... Vou aqui, ó. Tá caindo a parada. Vou mostrar aqui pra você. Tá vendo? Fortão? Aham. Nós com esse tabuleiro aqui, ó. Então, nós jogou pra saber o que tinha aqui, porque esse tabuleiro aqui a gente encontrou, tava aqui na casa antes da gente. É bem antigão, tá ligado? Isso é o quarto do Roma, né? É, onde que ele não dorme aqui, ele se mudou, ficou com medo. Mas, mas eu liguei que eu tô mais preocupado que você, viado, porque o único... Então... Olha a vela aqui, olha a vela tremendo, mano. Olha o que eu encontrei. O Ouija falou pra mim subir no teto, eu subi no teto e encontrei isso aqui, ó. Mano, isso aqui é muito antigo, velho. Isso aí deve estar há anos aí, viado. E eu tô preocupado, tá ligado? Não sei, ó, muito antigo, ó. Deve ter o quê? Uns 70 anos, 50 anos isso aí? Ah, mano, sei lá, eles estão uns 1980, não sei. Mas tá acontecendo alguma coisa na casa ou tá de boa, viado? Tá, mano, tá mó estranho aqui, tá mó ruim. Tá mó ruim aqui, tio. Tô quase chamando você vir pra cá. Não, então, que eu fiquei preocupado, mano. Você é meu amigo, você tá ligado, velho. E eu fiquei preocupado porque deu aqui, tipo, ajuda Renato, tá ligado? Não, tô ligado, mano. Esse quarto é muito estranho, mano. Muito estranho mesmo. Mas só esse quarto, tá ligado? O resto da casa tá suave. Os meninos tão de boa? De boa. Só que esse quarto aqui tá vago. Não consigo, tipo, dar pra ninguém. Ninguém quer esse quarto. Eu joguei de novo, falou pra mim ir pro telhado. Eu vou subir aqui no telhado pra ver o que pode ser também. Mano, mas por favor, viado. Sério, de verdade. Cuidado, mano. Cuidado com tudo aí, velho. Vai lá. A porta tá abrindo, assim, viado. Vou mostrar pra você. Tem ninguém ali, ó. Ah, fechou bem na hora. Mas, mano, ó. Estranhão, velho. Olha! Tô aqui, olha, tô viado. Sozinho, ó, pera aí, tô sozinho, ó. Tem ninguém. Já, ó. Olha aí. Tem alguém aí, puxa? Você é louco, viado! Ó, fica vendo. Ó. E, mano, não tem ninguém aqui, cara. Ninguém, ó. Ó, a luz, ó. Ó lá, caralho, viado, como assim, mano? Aí eu abro aqui. A luz. E aí? Agora eu entendi, mano. Por que o Ouija já me falou pra. Falou ajuda. Ó, tá piscando, mano. Tá, mano, tá estranho.
Sério, mano, toma cuidado com isso aí, mano. Toma cuidado. O Ija me falou pra tentar te ajudar, tá ligado? De longe eu não consigo te ajudar e eu nem sei como te ajudar, tá ligado? Não, vou marcar pra você vir uma hora aqui, mano. Vamos marcar sim, só toma cuidado, mano. Eu entrei em desespero porque deu o Renato aqui, tá ligado? E ajuda, e aí, tipo assim, eu tava tentando comunicação com o espírito bom. E aí, tipo, do nada pediu pra eu te ajudar, tá ligado? Então, cuidado só, mano. Que estranho, né, mano? Daí pra cá. Então, o que eu não entendi foi isso, do Ouija, mano, daqui, tá ligado? Do Ouija pediu, tipo assim, ajuda Renato. E ó, e do nada, mano, aqui tá um clima pesadão, as velas também tão se mexendo, tá ligado? Mas estranho, mano. Mas se cuida, mano, por favor, mano. O que se precisar, nós tá aí, velho. Morou, né? Aí comprei um bagulho pra você vir aqui. Aí, ó. Cê é louco, mano. É. Valeu, viado. Mano. Abraço, vai. Se cuida, mano. Falou. Falou. Galera, vocês viram, mano. Deu certo a ideia que eu tive de colocar, eu não sei agora porque secou, a água benta no Ouija, tá ligado? E a gente teve uma comunicação bem clara com Pádua. Eu espero que seja ele, mano. Eu espero que seja ele de verdade. E ele falou que o Renato tava precisando de ajuda. Eu liguei pra ele, vocês viram, mano. A porta tava fechando, a luz tava piscando, mano. Eu consegui gravar isso aqui pra vocês, velho. Enfim, mano.